Marcos, o, a primeira pergunta é uma empresa que o pessoal não gosta muito, o pessoal não pergunta muito, que é a OI, né? A OI, inclusive, que anunciou que pode fazer um agrupamento de ações, né? Tem toda aquela questão. Do, do papel ficar acima de um real. E aí eu queria saber como que você está avaliando esse momento da empresa, né? Várias questões sendo discutidas na Anatel, no, no CAD, uma série de reuniões ali é, podendo definir o futuro da empresa. Queria saber como que você vê esse momento, como que tudo, todas essas movimentações afetam o investidor. E aquela pergunta, né? Vale a pena investir em oi apesar dos riscos? É, assim, eu vejo a Oi, né, como enfim, um caso bastante emblemático, né, enfim, foi né, o maior aí ou, se não, o segundo maior, assim, caso de recuperação judicial, né, aqui no Brasil. E, enfim, a gente tem observado, né, como até uma característica de papéis, né, de, de em recuperação judicial, né, uma volatilidade muito grande, né? E você pega, né, por, por meses, né, o papel ficou sendo cotado aí abaixo de um real. Né, uhum. Você pega, por exemplo, nos Estados Unidos, né, existe até algumas restrições né, para uh, se operar, né, o que a gente chama de penny stocks. Né, então, né, uhum. acaba sendo um, um, algo muito, né, de fato, arriscado né, para o investidor. Né, acho que talvez né, dentro de uma carteira né, bem diversificada né, poderia ser uma aposta. Né, o, o, eu diria assim que o momento né, da Oi, né, o pior, né, eu entendo que já passou. Né, que era realmente a incerteza ali de ter né, a venda dos ativos né, de fato concretizada e aprovada. Né. É, foi primeiro né, a parte de infraestrutura, né, é, né, que hoje está né, dentro da tá Vital, né, mas agora o assunto que está em pauta né, é essa aprovação né, da venda da operação móvel né, para as outras operadoras né, é, grandes, né, TIM, Vivo né, e, claro. E, enfim, claramente isso está na reta final, né? Teve um aval né, é, recentemente aí da Anatel, né, com a, agora né, só faltando a deliberação do CAD né, que deve acontecer né, por volta de, de, de 9 de fevereiro. Né, tem essa previsão. Então, assim, é, eu acho que o papel já fez um rali muito grande né, nos últimos meses. Né, é, tem essa, essa é, vantagem né, de. de de estar né, saindo de uma recuperação judicial, isso pode trazer né, novos investidores que talvez estejam restritos, né, como fundos de pensão ou algo do tipo, só que ao mesmo tempo eu vejo um horizonte né, de, de, é, de entrega de resultados da OI relativamente distante. Né? A gente espera né, que ela comece a gerar né, resultado operacional a partir de 2025, né, é, 2026, então acho que tem muitos desafios. Né? É, uhum. obviamente né, tem esse braço de infraestrutura né, na vital que eles estão juntos com a com o BTG né, ele pode se tornar um consolidador né, é, de de prover infraestrutura né, isso pode beneficiar lo né, indiretamente né, por, por ter uma participação relevante no papel né, só que isso ainda tem que se provar né, a gente tem alguns casos no mundo aí no México também tinha né, empresas né, com essa mesma intenção né, mas precisa né, que o mercado de fato a escolha né, como a provedora de infraestrutura. Né? E aqui mesmo no Brasil, a gente tem as outras big, é, big telcos, né, como o TIM, Vivo, também atuando nesse mercado. Né? Então, eu diria que é, que é um papel relativamente arriscado né, para se manter, né? ficaria pequeno, e até particularmente assim, aqui na macro, né, a, gente, né, a gente operou assim, né, esse papel no ano passado, mas até numa ponta inversa, né? A gente via essas incertezas, né? A gente ficou comprado por muito tempo em TIM, né, e short em Oi, né, e cabão, uhum. né, sendo um trade bem assertivo, mas é, chegando, né, perto dessa, né, desse noticiário positivo para para Oi, né? Eu diria que o momento de curto prazo, pelo menos, é, é bem positivo, né? Então, né, é, acho que não é, se for né, com o tamanho certo, né, dentro de uma carteira, né, eu não vejo muito problema, mas com, com a ciência, né, que é algo né, bem para longo prazo.